Salve, salve, pessoal, tudo certo por aí? Eu espero que sim. E chegou a braba X570 Steel Legend da marca ASRock. Essa placa-mãe era o último upgrade que faltava para completar o PCzão. E eu comprei como sempre lá na Fartech Gamer. Eu vou deixar todos os links deles aqui na descrição, Instagram, site e o link para o WhatsApp também. Chama o Matheus lá e fala que veio através do meu canal, que ele vai fazer para você o melhor valor possível e dar aquele atendimento top de sempre. O cara é fera demais e ajuda sem compromisso. Então chama lá se você tiver alguma dúvida ou se quiser comprar e dar aquele upgrade esperto no seu PC Gamer. Como muitos aqui já me acompanham no Instagram e também aqui no YouTube, claro, sabem que eu dei um upgrade da hora no meu PC e faltou a placa-mãe, né? Eu botei um Ryzen 5600X com uma 4070 Ti. E a placa-mãe, cara, tinha ficado uma X370 bem antiga, de 6 anos atrás. E agora peguei essa placa aqui, X570, cara, completaça, top demais. E segura então as especificações dela ali. A X570 Steel Legend da ASRock suporta os processadores da AMD AM4, né, até a linha 5000. Cara, então ele pega os processadores até a linha 5000, uma das linhas mais atuais da AMD, que foi no caso o meu, né, 5600X. Ela também suporta memória RAM DDR4 de alta frequência, passando até de 4600 MHz, cara. Tem duas PCI Express 4.0X16 e três PCI Express 4.0X1 e um espaço para M2 de Wi-Fi. E você tá vendo aí agora no vídeo, cara, que ele vem com quatro cabos SATA. São dois saquinhos, né, com dois em cada um. Um cabo SATA, ele é 90 graus e o outro é normal, né, reto. E no outro saquinho também, um cabo SATA 90 graus e o outro reto. Então você pode usar esses cabos SATA aí novinhos para os seus HDs ou para o seu SSD SATA também. Você também encontra ali oito portas SATA 3, que seria para botar os seus HDs ou alguns SSDs também. Uma Hyper M2, PCI Express Gen 4, X4 e SATA 3, pode ser usado qualquer um dos dois. E uma Hyper M2 também, PCI Express Gen 4, X4. Muito massa é que vem uma placa por cima que encobre esses SSDs, vocês vão ver aí no vídeo. Uma placa que fica para resfriar o seu SSD. Ele vem tipo com uma pasta térmica que encosta no SSD e deixa ele refrigerado. Um negócio fino do fino, coisa linda. E vocês viram ali também que também vem um tubinho de pasta térmica para usar no processador, né? Show de bola. Nós temos aqui também atrás da placa-mãe, nós temos duas USB 3.2 Gen 2, né? Uma tipo A e uma tipo C. Temos 10 USB 3.2 geração 1, 4 na frente e 6 atrás. Cara, irado, tem USB pra tudo que tu imaginar aí, cara. Agora eu vou mostrar pra vocês aonde que coloca o SSD, que eu tava falando que tem uma placa de metal que refrigera. Então é isso aqui. Você vai tirar três parafusos com muito cuidado. Quando você puxar, não puxe com força, pois tem um cabinho que fica ligado na sua placa-mãe. Você vai observar ali agora, eu tô tirando o cabinho, é só puxar, é super simples, mas não dê um puxão nessa placa para não arrebentar o cabo, que ele é bem delicado. Ó, ele sai assim, esses adesivos azuis vocês vão tirar para fazer o refrigeramento do seu SSD. Esse SSD da Kingston, eu também comprei lá na Fartech Gamer naquele precinho especial. Olha aqui, tô tirando o adesivinho azul, é só para mostrar para vocês que quando você tirar, ele vai ficar um esqueminha ali para dar o contato no SSD e refrigerar ele. Agora um close para vocês verem como essa placa é bem construída, com dissipadores de calor muito bons. Ela também tem suporte a Wacom LAN, que é para você ligar o seu PC por comandos de voz, e ela tem RGB em diversas partes dela. Vocês vão ver agora como que ficou o PC monstruoso com ela instalada. E se você gosta de tecnologias e realidade virtual, se inscreva aqui no meu canal, ative as notificações, não se esqueça, navegue pelas playlists. E se precisar de alguma coisa, me chama lá no Instagram, marco.pereirai3. Valeu, falou, fui!